Fala galera, tudo bem? Já estamos ao vivo para mais uma live do Matheus Martoni em entrevista. Tudo bom? Joia, eu não estava achando você. Ah, aí eu mandei, né? Mandei, apareceu. É, não estava achando você em lugar nenhum. Mas deixa eu ajeitar esse cabelo aqui um pouquinho. Tá me ouvindo bem? De um dia no interior aqui. Ficou melhorzinho, né? Ficou bom. E aí, tudo bem? E as coisas aí, tá tudo tranquilo aí, né? Tudo quarentena? Tranquilo. É, quarentena, tô cumprindo o afastamento, o distanciamento direitinho. Eu tento ficar em casa a maior parte do tempo e só saio quando preciso fazer alguma coisa. Hoje eu tinha umas fotos para fazer numa fazenda, então eu fui até lá, mas com todo cuidado, sempre. Aí eu fui cortar o cabelo também, só sair pra isso. Coisas rápidas, né? É. O pessoal tá entrando, minha mãe entrou aqui, tá assistindo a gente. A Marta já falou boa noite. O pessoal tá entrando, né? Ô, velho. Me conta, como foi que você começou a sua carreira de ator? Eu comecei na escola, na verdade. Eu comecei na escola, era uma escola que valorizava muito o teatro. E comecei fazendo teatro na escola. Escola mesmo, ensino médio. E depois, bom, daí em diante eu não parei. Aos 19 eu me profissionalizei, eu era amador até então. E agora tem 61 anos, que eu sou. Vai fazer 62 agora, que eu sou ator. Quer dizer, desculpa, 41 anos que eu sou ator. Vai fazer 42. Bastante tempo, né? Bastante tempo, é. E tanta coisa por fazer ainda, tanta coisa para aprender, para experimentar, tanta coisa. E a sua primeira apresentação, você lembra como foi? A primeira? É, não. Quando você. Eu não lembro que peça que foi, não lembro nem qual foi a peça. Eu não lembro, não. E não me lembro, não. Na escola a gente montava 3 peças por ano, no grupo de teatro da escola, orientado com o professor e tal, fazia 3 peças por ano. Então eu não estou mais lembrado, não. Eu faço uma certa confusão daqueles primeiros anos. Na televisão, o seu primeiro foi a Casa das Sete Mulheres, né? Foi a Casa das Sete Mulheres, foi o primeiro trabalho com a Globo também. Na televisão, eu tinha feito, no Rio Grande do Sul, eu tinha feito para a televisão uma série chamada Contos de Inverno, que teve 2 anos, eu participei dos 2 elencos. Mas assim, a nível nacional, foi Casa das Sete Mulheres, sim, sem dúvida. E como foi para você? Foi bom participar? Oi? Foi bom participar? Como que foi as gravações? Como que A era? casa? Ah, a casa foi sensacional, né? Primeiro porque era uma história. Eu fui professor de história. Quando eu comecei a minha carreira, eu também dava. Eu me formei em história e lecionava em escola. E eu sempre fui apaixonado por história. Então eu comecei fazendo um papel numa minissérie de época, e depois disso, se você olhar meu trabalho todo na Globo e mesmo em cinema, tem muita coisa de época. Às vezes a época é recente, 20 ou 30 anos, mas é sempre época. E fazer A Casa das Sete Mulheres me deixou encantado, né? Porque eu estava fazendo um período da história do Brasil muito complicado, né? Uma guerra muito complicada. E personagens legais transformados assim em heróis de capa e espada em cima de cavalos. Então, esses heróis dos cavalos foi legal fazer. Foi legal fazer.
E você andou a cavalo? Você andava? Antes, eu tinha aprendido um pouco antes, viu? Eu fiz a casa, eu tinha 44 anos, e aos 40 eu aprendi a andar a cavalo para fazer um filme. E dali em diante eu fiz várias coisas a cavalo, tanto na televisão quanto no cinema. Porque agora eu virei um ator que sabe montar, então eu tenho que aproveitar sempre que dá para fazer alguma cena montada. Eu nunca montei, então sensação assim, eu não sei como que é, mas deve ser boa a sensação, né? É maravilhoso, é maravilhoso. É tipo uma moto, mas é melhor que moto. Tem mais garra do que uma moto. Muito legal, porque é um animal vivo que está embaixo de você, né? Ele se comporta do jeito dele. A gente não comanda um cavalo como comanda uma moto. Não, não, ele faz mais coisas do que a moto faz, porém, só se ele quiser. Se ele não quiser, ele fica paradinho, né? Se ele não sentir muita, muita confiança, alguma coisa assim, você jogar um cavalo para dentro de um rio que tem pedras soltas no fundo, você faz isso com uma moto, mas com um cavalo não é bem assim. Você tem que primeiro ir lá, passar algumas vezes bem devagarzinho com ele, para ele sentir. Então, esse é um exemplo de coisa que se faz tranquilamente com uma moto. Sobe na moto, passa lá por dentro. O cara que é bom, motoqueiro, tem tantos, né? Bons motociclistas. Eles não caem, mas um cavalo não entra galopando num rio desse, não. É, para galopar tem que saber muito bem, né? Tem que ir. Olha lá, a Fabiana falou, a sensação deve ser total de liberdade, né? Montar num cavalo. É uma sensação de liberdade mesmo em cima de um cavalo. E a gente acaba fazendo um conjunto. O cavaleiro e o cavalo se comunicam de uma maneira muito interessante, porque você não precisa mais dar ordem para ele. Se você olhar para um lado, ele já vai. Você não precisa levar ele para lá. Ele vai. Depois que forma o conjunto, você sempre monta no mesmo cavalo, você tem um grande parceiro ali. Um grande parceiro. Se você nunca for desleal com o cavalo não admite deslealdade. Não pode ser desleal com ele. Você sempre for leal, ele vai ser leal com você e vai ser sempre um grande parceiro. Ele entra na roubada junto com você. Verdade. Ó, a Silvia tá falando que é da Argentina. Tem o fã-clube seu. A Falou Silvia, saludo. um beijo, Silvia, lá da Argentina, o Fã Clube. Um beijo aí pro pessoal da Argentina. Legal. E você também fez outro personagem histórico, né? Em JK, né? Você foi o. Não, sabe que em JK isso tem um erro aí É? nas biografias. Eu ia fazer o papel do Arão e do Luiz Airão. Luiz Airão. E não, desculpa, não é Luiz Airão. Eu acho que é Luiz Airão. Não, Luiz Airão é um músico, é um outro Airão. Mas que acabou Saião. não. Hã? Saião. Bernardo Saião. Bernardo Saião. E que acabou sendo impugnado por conta dos herdeiros. Os herdeiros não queriam que ele aparecesse. Então, não, eu já estava fazendo reuniões, já tinha figurino, já tinha feito figurino para mim. E aí a Maria Adelaide teve que reescrever as cenas porque não tinha mais lugar para o Bernardo dentro da história. Aí acabou não fazendo. E aí ficou registrado isso. Ficou registrado isso em várias. Se você abrir aqueles sites de biografia de atores que tem nos Estados É, Unidos, tem tudo. todos falam do JK, mas não fiz, não. Fiz um monte de coisas, mas o JK, infelizmente, não fiz. Eu gostaria de ter feito. Uma que você fez que foi legal foi Babilônia, né? Foi. Babilônia, eu fiz um vilão super divertido, o Oswaldão, que era o dono do morro. Ele era o dono do morro. Oswaldão controlava todo o tráfico ali, toda a bandidagem, e não só a bandidagem, o morro em si, assim, todos os serviços que os traficantes estavam prestando ali naquele morro. E ele ficava perseguindo os dois meninos que, enquanto ele estava preso, tiveram um romance com a mulher dele. E ele ficava perseguindo os dois, e um deles era o Eiras, e ele.
Ela era engraçada, ela é cômico. O Oswaldão era cômico e foi um personagem que fez muito sucesso junto ao público, ao espectador, aos espectadores. Foi realmente um dos trabalhos de mais sucesso que eu fiz. Você trabalhou junto com a Juliana Alves, né? Que era Sim. sua parceira. É. E como é para você assim fazer um traficante assim, né? Traficante. Era mais, ele era muito malvado, né? No final ele chegou a fazer aquilo, o chamado micro-ondas, né? Que eles usam, né? Faz uma pilha de pneus, bota uma pessoa dentro daqueles pneus, joga gasolina e incendeia a pessoa ali. E eles chamam isso de micro-ondas. E eu botei a Dani Esteves ali dentro para incendiá-la. E cheguei a arriscar o fósforo, a pegar o isqueiro. Mas aí ele faz uma série de condições para ela e não faz. Mas ele não era do bem, não. Só que ele era engraçado, né? Então tinha cenas cômicas dele, né? Ele era engraçado, mas não era do bem, não. Não era do Ela bem. era a Laureta, né, nessa? Pode ser, eu não me lembro do nome do personagem. Pode ser que fosse a Laureta. Tinha um elenco muito grande, muito bom. Um elenco de um monte de atores sensacionais. Glória Pires, né? Glória Pires. Daí eu cheguei a casar com a Glória Pires, né, na novela. Eu impus, na verdade, o Oswaldão impõe esse casamento para Aí ela tem que casar com essa. ela. O final do personagem, você lembra? Ele acabou morrendo? Não lembro. Não lembro. Acho que ele não acabou morrendo, não. Não lembro, não. Pô, que pergunta para me fazer? Me pegou agora, cara. Não lembro do final do personagem. Peraí, ficou mudo. Alô? Alô, tá me ouvindo? Ih, ele saiu. Vocês estão me ouvindo bem, galera? Ficou mudo de repente. Alô, Oi, agora tá voltamos? ouvindo? Voltamos? Não, é que você ficou paralisado, eu vi que você não estava. Aí eu tive que Alguém me reiniciar. ligou aqui, sem É, querer. eu reiniciei, exatamente. Ainda bem que voltou. A gente tava Muito falando bem. da Babilônia, né? Da Glória É, Pires. gente, eu estava dizendo que eu não lembro como o personagem terminou, É. não. Eu não lembro, não. Gozado disso, né? Porque a maior parte das novelas eu lembro. Porque os personagens, eles passam por tantas situações, eu acho que o Oswaldão simplesmente voltou para o morro, não tenho certeza. Mas tem. Que eu posso fazer? Desculpa, pessoal. Não lembro. E Nicolas, você gosta de se assistir assim, assistir suas cenas? Não, Você gosta? não. Não? Nunca, nunca. Não? Nunca. Eu evito ao máximo. Eu não assisto a novela. Eu evito ao máximo. Não vejo a novela, fico me criticando demais, estraga o meu prazer de trabalhar. Eu tenho muito prazer no que eu faço. Eu trabalho com muito prazer, com muita vontade, dedicação. Eu me dedico realmente ao que eu faço. Aí quando eu vejo que não ficou como eu queria que ficasse, eu fico tão triste, eu fico meio abalado. Eu acho melhor não passar por isso. Eu vou continuar me esforçando. E as pessoas que têm que evitar que eu cometa algum erro, um deslize grave, né? Diretores, assistente de direção, principalmente os diretores, eles me avisam. Ó, velho, não ficou legal e tal, eu faço outro. Outra Entendi. tomada. Oh, a Fabiana, ela perguntou se você tem algum personagem que tem mais carinho assim por ele.
Alguma novela que você mais gostou de fazer? Olha, eu gosto, claro que eu gosto muito de Bento Gonçalves, né? Muito, porque o Bento Gonçalves acabei vivendo uma coisa de história de aventura, sabe? Foi uma coisa muito legal, cheio de romances com a Eliane. Eu gosto muito do Saulo, o vilão. Gosto. Aquele vilão é um vilão horripilante e ao mesmo tempo divertido também, porque ele tinha umas sacadas, umas tiradas assim. O Silvio de Abreu escrevia umas coisas que acabavam ficando engraçadas. Então é um personagem que eu tenho carinho também, porque eu acho que eu fiz um bom trabalho ali, sabe? E isso me agrada. Tem agora uma série no ar, uma série que eu fiz, A Bênção, do Canal Brasil, que está no Globoplay, está para ver no Globoplay inteirinha, são 8 episódios, onde eu faço um cientista, um neurocientista, que eu também estou gostando muito do trabalho. Legal. E é um personagem que eu vou ter carinho durante muito tempo. Mas o Bento Gonçalves e o Saulo, na televisão, são os dois assim que ficaram mais marcados, talvez, né? Tinha em Kubanacan, o Dom Alejandro, também era um personagem bacana, o pai do pescador parrudo, que tentava explodir a ilha, e no fim explodiu a ilha. A última cena é dentro do avião com a ilha explodindo lá fora. Então, tem vários personagens que eu gosto, que eu tenho carinho, né? O Max do Eterna Magia é um personagem legal. O Anselmo, do Começar de Novo, também. O Anselmo é um anti-herói, assim, um antagonista, na verdade. Não chega a ser um vilão, mas ele é um antagonista. Sofre a novela inteira, sofre. No fim, ele pega um veleiro e vai embora para viajar pelo mundo, sozinho. Do Saulo, eu lembro que a morte dele foi marcante, né? A Clara dando facada nele, assim, foi uma cena. Ele aparece morto, né, no meio da novela, e aí ficou aquela história: quem matou Saulo? Quem matou Saulo? Quem matou Saulo? E aí tinha várias possibilidades de pessoas matando Saulo. E no fim foi a Clara, né? A Mariana, que trabalhou comigo também na Casa das Sete Mulheres. Ela era uma sobrinha do Bento Gonçalves. Legal. Como foi trabalhar com ela? Ela Ah, e depois eu fiz Haja Coração com ela também, né? Eu sou o pai dela no Haja Coração, é. pai da Tancinha. E tá no ar agora na Globo, né? E foi muito legal. A Mariana é uma grande amiga, uma companheira, uma atriz sensacional, né? Ela é uma atriz que você sempre pode contar. Você joga para ela que ela manda a bola de volta. Ela sabe fazer o jogo. E isso é muito importante para quem está em cena, né? E ela sempre foi essa colega, essa querida, uma querida, um amor de pessoa. Legal. E você chegou a fazer a Z4, né, no SBT, né? Esse personagem, esse é um dos que eu tenho carinho para sempre. O Zé Toledo. O Zé Toledo é Muito lindo. um barato. Ele é muito legal. Esse cara é muito legal. E a Z4 fez muito sucesso, né? Ela passou no SBT, ela foi feita para Disney. Ela é da Disney. Aí a SBT comprou, passou no SBT, agora está na Disney. Dá para assistir lá as 3 temporadas. As 2 temporadas, não foi feita a terceira. Pô, né? E a Manu Gavassi é a minha filha. O Rezende é um dos, aquele blogueiro, é um dos garotos da banda, né? Dá para. Mas tem o Apolo, tem outros, né? O Matheus, tem vários. E cara, a história é muito boa, é muito legal, é muito divertida, é tudo muito jovem, bacana, assim, né? E o Zé Toledo é outro desses caras que. O Zé Toledo é um cara que faz de conta que é brabo, né? Mas ninguém leva ele muito a sério. Ele faz aquelas cenas de brabeza e dá para ver que não é sério. Dá para ver que dá para valer. Ninguém precisa ter medo do Zé Toledo. E como é trabalhar com jovens atores que estão começando?
Olha, cara, é claro que um ator que é jo mais jovem, bem jovem, está começando, ele tem menos cancha, menos recursos, digamos assim, né? Que a gente vai pegando ao longo dos anos. A gente vai, não é ficando velho, mas é ficando maduro para trabalhar. E essa maturidade, ela é importante para um monte de coisas, mas a juventude é importante para outras. Esse frescor de trabalhar com jovens, eu gosto muito. Eu me dou muito bem trabalhando aí no C4, me dei muito bem trabalhando com eles. Muito bem. Eles me ensinaram um jeito brincalhão de novo, sabe? Eu lembrei como era brincar de atuar. Legal. E você é reconhecido ainda na rua pelo papel do Zé? Do Zé, sim, eventualmente sim, mas principalmente pelo do Bento, né? O Bento até hoje. Eu tiro foto como. Hoje tirei foto de Bento Gonçalves, porque a pessoa queria tirar uma foto com o Bento Gonçalves. É uma pessoa que viu em reprise já, uma pessoa que tem. A minissérie passou há 18 anos e a menina tem 20 que tirou a foto. Então, ela viu em reprise anos depois. É, tem muita gente jovem que gosta do ator, né? E assiste só agora, né? Que não assistiu na época que passou, né? É verdade, é verdade. E ela permanece muito legal, né? Ela não envelheceu, não sei. Ela continua valendo, continua sendo um bom trabalho. Fala ali se ela podia entrar no Globoplay, né? A Casa das Sete Mulheres, né? Não tem, né? Podia, daí eu não sei qual é que é a política que eles usam lá. Podia, sim. Eu não entendo bem como é que funciona no Globoplay. Algumas coisas estão. Eu sei que a Passione, a novela que a gente estava falando aqui do Saulo, tá passando no Globoplay. Você consegue assistir lá. Eu não sei por que não assiste a Casa das Sete Mulheres. É, muita gente acha que ia assistir de novo. Bom, é papel mais marcante para você assim, então foi o da Casa das Sete Mulheres. É, eu acho que sim, né? O mais marcante também pela repercussão que ele teve, né? Os dois. Eu daria os dois, o Casa das Sete Mulheres e o Saulo. O Saulo me marcou muito por fazer coisas que eu não tinha feito ainda como ator, né? Por experimentar técnicas que eu não tinha experimentado, coisas que eu ainda não tinha tido coragem até então de fazer. Ali eu estava com o quê? 50 anos. E era hora de experimentar, era hora de experimentar coisas novas e arriscar. E eu arrisquei muito arrisquei como ator, né? Eu corri riscos como ator, assim. E fiquei muito satisfeito, muito satisfeito. Entendi. Ó, tá todo mundo te elogiando aqui. Fala que você é bom. Eu vi aqui, tem a Fabiana, acho que é a que fez a pergunta sobre filme, teatro, TV. Eu quero Isso. falar sobre isso também, porque eu sou um cara que vem do cinema, na verdade, né? Eu fiz pouco teatro na vida. Eu comecei lá no início, antes dos 20 anos, mas depois eu fui fazendo cinema. Eu dirigi filmes, longas-metragens, eu dirigi três, e fui sendo ator também em filmes, né? E só depois veio a televisão. Eu divido, assim, para mim, o teatro é a coisa que está mais na mão do ator, sabe? É o mais fácil de fazer. Nós temos 2 meses de ensaio, às vezes 3 meses de ensaio, para preparar o personagem, para preparar as cenas, para estudar, para ver o ritmo, para ver qual é a voz que usa e tudo, né? O cinema fica debruçado em cima do detalhe, levamos horas para fazer um pequeno diálogo e tal. E a televisão, pela rapidez com que tem que fazer um volume muito grande de cenas e de texto, ela é a mais difícil para o ator fazer. O final de um dia cheio de televisão é um negócio extremamente cansativo. E tem muito texto para decorar, muita cena para estudar, muito texto para estudar, porque primeiro você tem que estudar. Não adianta decorar sem ter estudado. Você primeiro estuda, depois você decora. E esse processo todo, se a gente não, se a gente se descuida, acaba fazendo uma coisa não tão legal quanto eu gostaria. Então, eu digo que fazer televisão bem feita dá muito mais trabalho do que fazer cinema bem feito com um ator, né?
fazer um ator fazer o seu trabalho bem feito na televisão dá muito mais trabalho do que fazer ele bem feito em cinema e principalmente do que fazer ele bem feito em teatro. Eu acho mais difícil de tudo a televisão. E mesmo assim eu adoro fazer televisão. Eu sinto tanto prazer fazendo televisão, fazendo uma história longa, uma história que a gente não sabe para onde vai. Eu gosto muito disso. Legal. E você prefere dirigir ou atuar? Gosto mais. Eu parei de dirigir porque eu não gostava mais do meu trabalho como diretor. Eu achava que eu não estava sendo um diretor bacana, um diretor que eu gostasse. E aí eu resolvi focar, isso era nos anos 90. Eu resolvi focar só em ator. Eu vou ser só ator. E é o que eu tenho feito de 95 para cá, eu sou só ator. Mas eu agora comecei a dar uma vontadezinha de contar uma história. Sabe? Eu gostaria de fazer um filme para contar uma história, dirigir, né? Mas vamos ver se isso vai rolar. Não sei, não tô trabalhando nisso. Eu estou só assim, é só um desejo. É só alguma coisa que me passa assim. Ah, mas um dia sai, né? Um dia essa. Ó, a Clarice Abujamra. Abujamra? É. O Olha, cinema Clarice está aí. expõe, rouba de nós, né? Não. Como é? O cinema expõe, rouba de nós, né? Não. Eu vejo aqui, deixa rolar, deixa rolar. Deixa rolar. Clarice, muito, muito legal ter você aqui. Bem-vinda, um beijo grande. Eu tenho uma admiração pelo trabalho da Clarice, que é realmente. Eu já falei isso para ela. Eu sou um grande admirador da Legal. Clarice. E você chegou a fazer o Nosso Lar, né? O Ah, filme. é, tem esse filme. Esses dias me fizeram uma lista e eu esqueci desse filme. Fiz O Nosso Lar. Eu fiz Emmanuel, que é dentro da cosmogonia sei lá, das pessoas importantes do Espiritismo. Emmanuel é o cara que vem logo depois de Jesus, digamos, né? E é o grande guia do Chico Xavier. E a história era do Chico Xavier, Nosso Lar, o primeiro livro dele. Então, a gente fez com muito efeito especial. Tinha uma equipe americana, porque era da Fox, tinha uma equipe americana, o pessoal dos efeitos especiais, diretor de fotografia, todo mundo falava inglês, o diretor de fotografia também falava alemão, tinha os russos no efeito especial. Era uma coisa bem interessante, assim. E um filme que fez milhões e milhões e milhões, eu não sei em quantos milhões está, se é 40, se é 90, mas são milhões de espectadores no mundo todo. Ele é um fenômeno de audiência, um fenômeno. É verdade. E é muito bom, é bonito de assistir, né? Pois é, uma história legal. Agora, recentemente, me chamaram para fazer um outro filme também, daquela escritora Gasparetto, sabe? Eu não lembro se ela é de Curitiba ou de São Paulo. E é baseado num livro dela, um filme que vai ficar muito legal, dirigido pelo Márcio Trigo, que é o mesmo diretor do Z4, que é outro cara, eu tenho grande amizade, um cara queridão pra burro e um grande, eu acho ele um diretor muito legal, pelo resultado que ele obtém do material que dão para ele, é muito legal. Ó, a Clarice falou que precisa falar com você. Olha, entra aí no meu Insta, Clarice. Entra no meu Insta. E de filme assim, você chegou a fazer o do Didi, né? De Fiz parceria. três do Didi. O último, na verdade, foi só uma homenagem. Mas eu fiz o Didi e o Didi lá com o Quer Ser Criança, a Princesa Lili, né? Do Ninja, né? Agora, como é que chama? É, Princesa acho que é Ninja. Princesa. Era a filha do Renato Lili, que era fazia a atriz, ela fazia a minha filha, então eu era o rei do reino lá. Eu e Vera Holtz, a Vera Holtz era a rainha. Eu gostei muito de fazer filme do Renato. Naquela época, os meus filhos tinham, assim, o primeiro filme que eu fiz dele, eles tinham
sei lá, 9 anos, talvez. Eles têm 1 ano de diferença, então 9, 10 anos. E até então, tudo que eu tinha feito não era para a idade deles. E aí eu percebi, quando eles assistiram o filme, que eles pela primeira vez entenderam a profissão do pai. Ah, é isso que o pai faz. É isso, sabe? Porque as outras coisas eu acho que estavam um pouco acima da compreensão metafísica disso, sabe? De que aquilo ali era um personagem e não o próprio pai. E aí, quando viram o Renato Aragão, eles entenderam. E o Renato é outro queridão, né? Eu acho que a gente agora sente falta dos filmes do Renato, e vai ficar para sempre a presença, a existência desse palhaço. O Renato é talvez o último grande palhaço mesmo, na tradição circense do palhaço, na tradição medieval, daqueles mambembes fazendo. É tipo Chaves também, sabe? É uma tradição bem de humor popular mesmo. E muito bem executado, no timing certo, pessoas carismáticas, cativantes, e é muito legal. É Uma coisa muito legal marcar. trabalhar com o Renato, é uma loucura, né? Porque ele é daquele jeito, pode ser também. Ele Olha, fica armando confusão do filme que ele está produzindo. Ele faz, mas assim, umas coisas. De repente, a gente está no meio de uma cena, ele chega com um balde d'água, molha todo mundo, molha equipamento, molha cenário, para tudo, vai rodar só no outro dia, só porque deu vontade dele de acabar com uma cena com um balde d'água. E aí teve que voltar no outro dia para filmar de novo. E essas coisas, sabe? O Renato é aquela criança o tempo todo. legal. Ah, deve ser muito bom mesmo trabalhar com ele, né? Deve ser divertido demais mesmo. Foi muito legal, muito legal. E me Pessoa conta, boa. você prefere fazer comédia ou mais drama, assim? Qual você acha que... Eu acho assim, ó. Eu gosto de fazer comédia, tá? Mas tenho sido chamado basicamente para fazer dramas, né? Eu tenho feito comédias. Agora eu fiz um personagem engraçado, né? O Assad, na novela Éramos seis. Éramos Seis. Obrigado. Estou cansado hoje. Éramos Seis. Eu fiz o Assad, que era um descendente, um libanês ligado no Brasil, que falava um sotaque estranho, e que era muito engraçado, assim. Ele era muito, ficava inventando frases e tal. Eu gostei muito de fazer isso. Não, não era uma coisa que eu já tivesse feito em televisão. Tinha feito em série já, mas não na televisão aberta normal. Eu fiz no Z4, ele era engraçado, né? Eu gosto de fazer, mas eu gosto de fazer. Eu tenho uma lista de personagens que eu gostaria de fazer um dia, que eu já falei aí em outros lugares, em outras oportunidades, né? Eu gostaria muito de fazer o Zé Bonifácio, o patriarca da independência, Zé Bonifácio de Andrade Silva. E gostaria muito de fazer o Marquês do Pombal, lá, aquele português que reformou toda Lisboa e tal. E gostaria muito de fazer, aí que vem a coisa boa, Dom Pedro II. E eu vou fazer agora num filme que deve rodar no início do ano que vem, aí para o março, abril. Chama-se Legal. A Coroa, O Martelo e a Coroa. É um encontro do Dom Pedro II com Nietzsche, o filósofo alemão. O Nietzsche, os dois dentro de um vagão de trem, conversando. E isso vai ser muito legal. E esse era um personagem que eu queria fazer. Eu acho ele um personagem trágico da história brasileira. Né? Ele era um garotinho, quando o pai dele foi embora, levou toda a corte embora e deixou o garotinho para ser Tomar. educado por um padre, Padre Feijó. E aí tiveram que declarar a maioridade dele mais cedo, porque tinha revoltas em todo o Brasil e queriam unificar em torno do garoto. E aí ele é um garoto que não teve infância, é um garoto que não teve adolescência, é um garoto que, sabe, uma vida toda ela tutelada sempre por essas pessoas da corte, e tudo que ele queria era estudar botânica ou estudar línguas. Então, eu acho ele um personagem trágico, e ele vai em linha reta para a morte, para o fim do império e para a morte. Ele sabe que o império não vai durar. Ele tem certeza disso. E aí eu conheço ele por ser como historiador, né? Eu sei, já estudei ele.
E esse filme vai ser um filme muito massa, muito legal. Legal. A Clarice perguntou quem vai dirigir. O Pedro? Quem vai dirigir o Pedro? Poxa vida. Ah, Clarice, por que você faz pergunta num dia que eu tenho tanto trabalho? Eu posso parar, interromper aqui e olhar o nome dele aqui. Ele tá aqui do lado, pode ser? Ou a Pode? gente continua a conversa? Eu interrompo e volto? Eu não quero deixar ele de fora. Interrompo e Ah, volto, peraí. então vou continuar depois. Tá, depois eu olho. Pois é. Eu não me lembro o nome dele, Clarice. É um mineiro muito legal. Putz. Ah, é vergonhoso isso, mas tudo bem. Vou assumir essa vergonha. Vamos lá. Depois você procura, depois você Eu fala. vou lembrar. Ao longo da conversa, eu vou lembrar o nome dele. E teatro, assim, não tem nenhuma em mente, assim? Alguma peça? Olha, eu estava começando a fazer um trabalho com a Itala Nandi quando isso, as primeiras reuniões foram em janeiro. Aí, em fevereiro, a gente fez uma leitura da peça, que daí tinha que ser reescrita. Ia procurar a diretor, procurar um autor que reescrevesse um pouco. Isso tudo estava muito secreto, ninguém podia saber. E aí entrou a pandemia. E todas as formas de financiamento que a Itala tinha foram por água abaixo. Então não Mas rolou. tomara que venha logo, né? Não Que rolou. alguma peça. Sempre tem peças, sempre tem peças. Eu gosto muito de fazer teatro. Gosto de fazer teatro. Mas eu não rolou, não. Esse ano, cara, só rolou. Eu fiz um longa em São Paulo, final de julho e agosto, chamado Moscou. E é um filme de gangster. E o Ai, que legal. gangster, o dono o boss lá, que sou eu que faço, o gangster, o chefão, ele é descendente de russos e de mãe italiana, todos da Olha. máfia. Então, daí vem o nome. Ele trabalha também com bar de jazz e tal, onde rolam os negócios escusos dele. Um filme muito legal. Muito Legal. legal. E me conta, como que é a sua preparação assim, quando você imagina um personagem, você vai, estuda fundo, né? Você vai, Eu, corre atrás da história, eu né? sou um cara que eu sou um cara que eu gosto de estudar e de ter tempo para fazer isso, porque às vezes estudar é você ler sobre o personagem, às vezes eu escrevo sobre ele também, e aí você precisa passar um dia, sei lá, fazendo outra coisa, para que a cabeça fique pensando sozinha. Você vai lá, faz uma comida boa, depois lava a louça, sabe aquela coisa que ocupa muito tempo, e uma atenção para coisas práticas, e a cabeça fica, continua estudando, aí você volta de novo. Eu gosto de ter um tempo nisso. Eu gosto de ter, não é um tempo assim 2 dias, não. Eu gosto de ter umas 3 semanas, 4 semanas para fazer isso. Nem sempre dá, né? Nem sempre dá. Mas umas 2, 3 semanas a gente sempre consegue para fazer esse trabalho de pesquisa. E aos poucos eu vou entendendo o que que eu vou fazer, como que ele vai nascendo, né? A partir de certa. Daí, de repente, eu estou fazendo um personagem. Eu dou uma lida em voz alta, eu digo, olha só, agora eu li como se fosse um contador de histórias. Eu acho que esse vai ser o tom dele, ele vai ser um contador de histórias, no tom de voz ele vai fazer isso. Ah, agora essas coisas vão começar a acontecer, sabe, esse negócio de contador de histórias? Então, aí isso nasce desse tipo de trabalho, sabe? Tem muita coisa que é trabalho teórico, de pesquisa mesmo, quando, ainda mais se o personagem é histórico. Mas mesmo que não seja histórico, às vezes tem que estudar, sei lá, da onde que o cara é. Sabe? O cara, ah, ele é um médico psiquiatra. Então tem que ter alguma noção disso, né? Do que é. Mas eu gosto de basicamente criar, sabe? Por exemplo, é um médico psiquiatra. Eu vou ter umas noções, vou ligar para um, falar com outro e tal, vou tentar fazer uma entrevista ao vivo, mas eu vou criar o psiquiatra. Eu não vou. Isso tudo é só para eu ficar pensando no assunto.
Porque o psiquiatra que eu vou fazer não tem nada a ver com a coisa com a pesquisa que eu fiz. Ele vai ser uma espécie eu faço uma espécie de antropofagia, como todos os atores eu acho que fazem, né? Nós somos antropofágicos. A gente engole essas informações e isso vem em formato de personagem. Verdade. Legal. Ó, agora eu faço aqui o ping-pong. Vamos lá, eu dou uma palavra, primeira coisa que vier na sua cabeça. Ó, já que falando em psiquiatra, então nós vamos fazer livre associação, tá bom? Vamos lá. É um sonho. Mergulho profundo. Eu não vivo sem. Não vivo sem. É. Música. Uma qualidade sua. Minha? E qualidade minha? Eu acho que eu sei. Eu tenho uma habilidade para transpor conflitos e transpor e resolver impasses. Eu devia ser senador. Mas não dessa república aqui, jamais, jamais. Você tem um filme preferido? Um filme? Eu vou falar um filme. Quando eu sempre falava esse filme e ficava assim, era só eu. Aí um dia eu descobri que o Spielberg também prefere esse filme, melhor filme já feito. É Lawrence das Arábias, do David Lean. Acho que eu Eu já. acho esse o melhor filme já feito. Você tem um ator ou atriz? Você mais. Al Pacino. Al Pacino. Al Pacino. Fernanda Montenegro, atriz, né? Poxa vida, na verdade, assim, ó, a gente fala Al Pacino, mas aí só daquele pessoal lá do irlandês, ali aqueles três já derrubam todo mundo. Pô, quem é o Robert De Niro? Quem é o Joe Pesci? E aí nós podemos passar para o outro lado do oceano e também tem grandes atores, né? O Bruno Ganz, alemão, aquele faz coisas sensacionais. Eu gostava muito. Muito do Belmondo, gosto do Belmondo, das coisas que ele fez. Eles são sempre atores mais. Eu gosto da interpretação madura. Eu gosto da interpretação madura, sabe? Então, nós temos atores sensacionais que, de repente, jovens ainda, fazem um trabalho maravilhoso. Mas você vê, eu sou um grande fã do Brad Pitt. Muito fã do Brad Pitt. Desde lá dos Doze Macacos, aquele filme que ele faz um cara pirado. É impressionante esse ator. Agora, vê-lo fazer Era Uma Vez em Hollywood, um cara com mais de 50 anos de idade, a gente percebe o sabor que a fruta tem. Sabe o sabor de fruta madura? É um ator maduro. Tem e Vener por Vener. Werner por Werner. Pô, mas essa é a mais difícil de todas. Werner por Werner. O seu sobrenome é Schunemann, que fala. Schunemann. Schunemann. Schunemann, se fosse Schunemann, aí seria em alemão, significa homem bonito. Mas é Schunemann, é o homem do paiol, o peão, coisa assim. Werner por Werner. Eu quero fazer muita coisa ainda, sabe? Eu fico um pouco aflito às vezes se vai dar tempo. Eu tenho 61 anos e não sei se os próximos 60 serão suficientes para fazer tudo que eu quero. Então, mas ao mesmo tempo, eu quero fazer coisas que eu gosto. Cada vez mais. Ou melhor, eu quero deixar de fazer coisas que eu não gosto. Nós todos temos que fazer coisas que não gostamos. E às vezes a gente chega num certo ponto da vida e olha para trás e diz, cara, mas eu faço coisa demais que eu não gosto. Isso envolve a vida real, assim, a vida do dia a dia. Tem um monte de coisa que eu não gosto de fazer. Tem lugares que eu não gosto de morar. Tem coisas, pessoas com quem eu não quero trabalhar. Sabe? Então eu vou tentar, nos próximos 60 anos,
fazer cada vez mais, deixar de fazer coisas que eu não gosto e fazer coisas que eu gosto. Verdade. Uma pergunta, você já veio aqui pro interior de São Paulo, Ribeirão Preto, assim? Ribeirão Preto, eu estive com um teatro em Ribeirão Preto, fazendo uma peça muito bonita chamada Querido Brahms. O interior de São Paulo, eu adoro o sotaque do interior de São Paulo. Eu gosto muito desse sotaque, gosto muito desse R. E fiz um personagem num filme chamado Meninos de Quixute. Eu fiz um personagem com sotaque Caipira. caipira, esse sotaque aí desse R. E o engraçado é porque ele tinha a profissão que dava para botar muito R, porque ele era pintor de porta e portão. Ele era pintor, pintor, ele pintava porta e pintava portão, parede. Então, o filme é do Lucas Amberg, o diretor, e tem um elenco bom, tem um Legal. super Espero elenco. que você volte um dia com alguma peça, né? Ou com, né, coisas na televisão. Eu estava começando a fazer uma série, que ainda não estava sendo divulgada. Em março, eu ainda estava gravando a novela, Era Vocês, Aí. e nós já estávamos fazendo. Eu ia para São Paulo fazer leituras. E aí veio a pandemia e foi tudo suspenso e não tem previsão de retomar o trabalho. Isso vai ser o próximo trabalho de televisão, provavelmente. Entendi. Agora eu tiro um print nossa, uma foto para guardar o momento. Peraí. Olha, ele está arrumando o topete dele, mas eu não pude arrumar o meu, tá? Não deu tempo. Eu vim direto, eu estava fazendo umas fotos numa fazenda e não deu para me arrumar. Então, Não, tranquilo. Vamos lá. vai, print. Aí. Eu tenho que olhar para a lente na hora de fazer o print. Ó, se você quiser deixar alguma mensagem para os fãs, algum recado. Bom, eu agradeço a presença de todo mundo aqui vamos continuar nos cuidando, né? Porque vocês viram o que está acontecendo agora na Europa. A Alemanha vai fechar tudo a partir de segunda-feira e não tem mais viagem, não tem mais bar, restaurante, cinema, teatro, tudo fechado. A França vai fechar também, parece que é terça-feira, né? Portugal já está meio assim. Uruguai fechou as fronteiras. Vamos continuar cuidando. Não vamos sair do jeito aloprado, que a gente tem visto fotos inacreditáveis para quem está no meio de uma pandemia. Verdade. Inacreditável. E nós estamos no meio da pandemia. Só porque os números melhoraram, não quer dizer que ela terminou. E o que está acontecendo na Europa é a chamada segunda onda, né? Aumentaram os casos na Europa, aumentaram os casos nos Estados Unidos e aumentaram os casos na China. E vai aumentar aqui também e vai morrer mais gente que Vai. não É. precisava morrer. Tem gente que agora está viva e que não precisava morrer, mas vai morrer. Verdade. É Ó, isso, brigadão, Ricardo. viu? Tá? Obrigado por ter aceito. Obrigado mesmo, Obrigado a cara. todos vocês, obrigado pelo carinho. Um beijo grande. Abração. Tchau. Tchau.